something really off about that. Can't you see the problem with just caring about yourself? Maybe you should try to do something for someone else. You gotta give a little, just to get a little. Gotta give a little, just to. There's something about you. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu comecei o vídeo aqui falando um pouco com vocês, que eu queria compartilhar uma coisa que aconteceu comigo, que eu acho que pode ajudar alguém, né? Vocês sabem que eu fico em casa, sou dona de casa, tenho uma filha. E essa rotina, gente, querendo ou não, chega uma hora que ela é mentalmente desgastante, né? Porque a gente não sai de casa, a gente não vê muitas pessoas. E aí chega uma hora que fica um pouco difícil, né? Então, eu tô sempre pesquisando jeitos, né, e meios de transformar a minha rotina e a minha vida descomplicada pra mim e pra minha filha, que a gente consiga, né, extrair da vida o máximo que ela pode nos oferecer. E aí, gente, eu tava rolando lá no Instagram, no YouTube, quer dizer, e eu vi um vídeo de uma menina falando que ela parou de usar as redes sociais, o tanto que isso prejudica a gente, né? A gente fica muito ansioso, a gente não consegue colocar os nossos projetos em dia, porque a gente fica com a nossa mente ali parecendo um turbilhão, né? A nossa mente fica muito barulhenta, a gente tá sempre se comparando com outras pessoas e às vezes a gente fica travado. E eu falei, caraca, realmente essa menina, ela tem razão no que ela tá falando. Porque no final de outubro, novembro, dezembro, final de ano, gente, eu não sei o que aconteceu comigo, mas eu senti uma baixa energia, sabe? Então eu não conseguia fazer nada, tipo, não conseguia dar meu máximo em nada. Até hoje eu ainda tô assim, eu tô me recuperando, tentando me reerguer, né? Até os vídeos aqui do YouTube tinham ficado parado por um tempo. E eu nunca consegui dar o meu melhor aqui no YouTube. E às vezes eu fico culpando, né, algumas coisas. Ah, é por causa disso que nos meus vídeos não tem visualização, é por causa daquilo. E aí eu nunca consigo entender o que que acontece, né? E aí, gente, eu percebi, né, que ontem mesmo eu tava, levei a Maria pra brincar lá fora. E aí, em vez de eu ficar com ela curtindo um momento ali, eu não consigo ficar, tipo, com tédio, né? Eu pego o celular e fico rolando o celular enquanto ela tá brincando lá. E aí isso é ruim pra ela e ruim pra mim também. E aí eu fui fazer alguns exames também no final de outubro pra poder ver se eu tava com anemia, o que que tava acontecendo, que eu não tinha nenhuma disposição. Minha sogra teve aqui e ela viu como que eu tava. Ela realmente tá parecendo que você tá anêmica, tá com verme, alguma coisa você tá. E aí eu fiz esses exames, gente, fiz um check-up geral. Não tenho nada, nem falta de vitamina, nem nada. Falei, gente, é alguma coisa estranha. Então, ultimamente também tô me sentindo muito desanimada pra ir pra academia, né? Até porque os horários de trabalho do meu marido, eles são muito diferentes. Então, não dá pra ter uma rotina ali certinha e eu gosto muito de malhar pela manhã. Mas, enfim, gente, aí voltando ao assunto que eu já, né? E percebi que realmente eu passo muitas horas do meu dia no celular, principalmente no Instagram, TikTok, YouTube nem tanto. YouTube eu gosto mais de ver de inspiração de vídeos pra gravar pra vocês, né? Mas nas outras redes sociais, principalmente Instagram, tipo assim, não tô fazendo nada, eu abro o Instagram, aí eu vou rolando feed, quando eu vou ver, passou meia hora, 40 minutos, entendeu? E aí você absorvendo ali aquelas coisas, vendo vida de outras pessoas e tudo mais. E eu falei, nossa, é realmente isso. Até pensei em baixar um aplicativo pra eu conseguir ter controle dessas horas que eu passo no telefone, né? E aqui em casa, como eu trabalho com internet, né? Eu tô sempre muito no telefone, vendo inspirações, não sei o que. E acaba, gente, que no fim das contas eu não faço nada. É assim que funciona. Então eu fico vendo muitas inspirações de vídeos, não sei o que, de reels. E aí eu vou lá, falo, vou lá e salvo, falo, vou fazer esse reels.
E no fim das contas, gente, eu não faço nada. Então, o que que eu pude tirar de conclusão, né? Que eu tive de um insider. Hoje, quando eu acordei pela manhã, né? Eu acordei um pouco antes da Maria, inclusive ela tá dormindo agora. E eu falava, gente, eu não tô tendo tempo de cuidar da minha pele. Eu não tô cuidando da minha pele. Eu não tô tomando meu café quietinha, não sei o quê. Porque eu ficava, eu levantava, vinha aqui pro sofá e ia mexer no Instagram, gente. Quando eu ia ver, 10 horas da manhã. Telefone acabou, memória, tive que excluir as coisas, mas é basicamente isso que eu queria falar pra vocês, pra gente tentar evitar ao máximo, né, e se controlar quanto ao consumo das nossas redes sociais. Agora deixa eu fazer meu serviço de dona de casa, porque hoje a situação tá complicada, então eu vou trazer vocês comigo, tá bom? Espero que vocês gostem, já deixa o seu like aí, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação e seja muito bem-vinda se você ainda não faz parte aqui do canal. Bom, gente, eu vou começar aqui já colocando uma mantinha limpa no sofá. Essa que tá no chão aqui tá suja. Eu vou deixar aqui mais organizadinho quando a Maria acordar. Tem um espaço aqui pra ela vir tomar o café dela, brincar, né? Então eu vou tirar essas coisas daqui de ajeitar meu sofá. Quem vê assim não vê o tanto que a minha cozinha tá bagunçada. E hoje eu vou tentar fazer algumas marmitas também. Então, vamos lá, comigo. What you do, you know that all I think about is you. Say things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming now. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Vocês podem ver, eu coloquei uns livros aqui, uma mesinha dela, pra ver se ela lê um pouquinho antes de começar a ligar a televisão, essas coisas, né? Pra reduzir um pouco o tempo da televisão. Aí eu comprei alguns livros pra ela. Eu comprei, gente, esse daqui, ó. Que são minhas primeiras 100 palavras em inglês, né? Ele é muito legal. Comprei esse Baleia na Banheira, que ela mesma que escolheu lá no site na hora que eu tava olhando. Ela foi, viu, e ficou falando o nome, ué, que é baleia em inglês. Esse bem lá no alto, que foi indicação. E esse aqui já tinha. Né, Maria? E agora eu vou lá pra cozinha adiantar meu lado. Bom, gente, eu piquei esse colchão mole aqui, já vou adiantar meu almoço. E eu piquei ele em tirinhas, cortei uma cebola, um pimentãozinho, eu vou jogar na pressão ali com alho, vou temperar bem temperadinho, deixar bem cozidinho pra colocar na minha marmita, porque... bife não dá, né, gente, pra pôr na marmita, pelo amor de Deus, fica muito ruim. Aí eu vou deixar ela bem cozida pra ficar bem gostosa, sabe? E aí eu vou fazer sobrecoxa também. Então vai ser essa carne aqui e a sobrecoxa pra semana da marmita. Olha só, gente, a carne já tá assim, tá bem temperadinha, tá bem cheirosa. Eu vou colocar só um pouquinho de água e deixar ela cozinhar bem, sabe? Eu quero ela bem cozidinha, bem macinha. Eu vou colocar a água agora. E agora, gente, a sobrecoxa com batata e maionese. Vou levar aqui na air fry, ó. Mais ou menos uma meia hora. Esqueci de colocar orégano. Vou colocar um pouquinho de orégano também. Finalmente acabei de fazer as minhas marmitas, gente. A cozinha parece que é uma bomba, mas pelo menos agora eu tô com a minha mente tranquila que a gente vai ter almoço pelo menos até sábado. Eu acho. Vamos ver. E essas são as nossas marmitas da semana, gente, ó. É arroz, purê, carne. A carne que eu mostrei pra vocês. Aqui a sobrecoxa com batatas, né? Sobrecoxa com batatas. Carninha, gente, essa carne ficou uma delícia. Purê. E é isso, ó. O cardápio daí, gente, ó. Aqui tem a salada, né? Cozida. Beterraba e cenoura, que basicamente é só pra mim e pra minha filha, que o Thiago não come. E esse vai ser o nosso cardápio, assim, da semana. Sobrecoxa com batata assada, arroz, feijão. E a outra é carne de panela com purê, arroz e feijão. Aí o restante da salada a gente vai acrescentando, né,
durante a semana. Faz um tomatinho ali, uma saladinha aí, fresquinha e coloca brócolis, que a Maria ama, né? Eu vou até fazer umas pra ela separadinha que eu ainda não fiz. E agora eu vou dobrar. Eu vou guardar na geladeira, né? I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to, honestly I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Gente, do Neida, né? Eu aqui no carro, que já anoiteceu, o Thiago me ajudou a arrumar a cozinha lá. Depois a gente passou a tarde toda lá fora, tomando banho de mangueira, lavando tapete, lavando piscina, a Maria tomando banho de piscina. Aí eu fui mexer um pouquinho no computador, resolver umas coisas, postar uns links da Amazon que vocês me pediram, dos livros que eu comprei pra Maria, que por sinal são maravilhosos, ela gostou muito. E ela não assistiu tela hoje, gente. Ela não assistiu tela hoje, vocês acreditam nisso? Fiquei muito feliz com aqueles livros. Então vou deixar o link aqui também pra quem quiser. E a gente tá aqui no mercado. Vem comprar só um negocinho pra gente fazer uma porçãozinha lá em casa. E passear um pouquinho e sair de casa. Os dois estão ali. Tá, vou pegar o carrinho. Correu. Vamos entrar. Ela tá ficando mocinha agora, ela não quer entrar no carro. Ela quer ficar solta. Maria! Vou segurar. Não quer segurar na mão da mãe? Gente, a gente tá na esteira rolante. Uau! Chegando ali, você tem que segurar na minha mão, tá, filha? Segura na mão da mamãe. Ó, dois, três e... acho que eu vou levar a gente um milho verde desse aqui. Thiago tá ali escolhendo o carro. Igual você comprou aquela vez? Gostoso, né? Muito boa. Vou levar um milho, porque eu e a Maria, a gente ama muito milho verde. A Maria tá ficando tão mocinha, gente. Ela tá fazendo coisas que antes ela não fazia. Né, filha? Tá começando a obedecer um pouco mais no mercado. Né, meu amor? Manda beijo aqui no celular pro pessoal. Ah, que coisa linda, gente. Já estamos embora pra casa já. Maria Clara encontrou com a moça ali. Maria, não mexe. Não. Não, deixa aí. Não é seu. Encontrou com... ah, você pegou calabresa? Vai, o pai correr atrás. Agora a gente vê que no Aqui tem tudo, gente, que eu amo essa loja. Que é uma loja de utilidade e coisas domésticas. É, a gente vê as coisinhas que estão aqui. Né? Porque tem muita coisa interessante, muito legal. Tem coisas de brinquedo. Coisa pra fazer atividade, ó. Você lembra daquela mola maluca? Isso aqui, ó. Olha só, gente. Foi aqui que eu comprei meus pratos novos. Desse daqui.
foi 15 reais cada um. Olha o preço, muito bom. Olha essa cumbuquinha aqui, bonitinha. Só que é 17 a cumbuquinha. Aí dá pra fazer os joguinhos, tá vendo? Tá com música aqui. Mas olha que lindo. Esse aqui... Those days we were young and had nothing to do. I used to pick you up and drive to a place we could talk for hours. Sometimes we'd run out of words to say. Nossa, gente, eu tô doida com um negócio desse aqui, ó. Um mural de foto desse aqui. Eu tava procurando pra comprar, não tava achando. E eles estão até com preço bom, ó. Esse aqui, que legal. Eu queria um bem grandão mesmo. Tá vendo? Porque eu acho muito legal. Esse aqui tá 89. Cabe bastante foto. Agora olha esse setor, gente, de coisa de criança. Meu Deus, tem muita coisa aqui. Vocês não têm noção. Muito brinquedo, ó. Muita coisa mesmo. Eu queria levar alguma coisa pra Maria. Mas eu queria uma coisa mais baratinha mesmo. Porque ela enjoou bem rápido, né? Mas agora ela tá brincando até mais com os brinquedos dela. Mas tem umas coisinhas que eu queria achar uma vassourinha, assim, que ela tá gostando de varrer agora. Tá nessa fase de varrer. Então vamos ver aqui o que que tem. Se dá pra comprar alguma coisa pra ela. Ela gosta bastante desse estilo aqui, de casinha e tal. De montar, né? Bem legais. Era só pra buscar uma batata no mercado, acabou virando um passeio e não comprei brinquedo nenhum pra Maria, gente. É hora sempre beliscar. Chegamos em casa, gente, ó. Nossa porçãozinha aqui que o marido fez. Nem tem gordura dessa calabresa, né? Mas uma batatinha aqui com queijo, um queijinho, um vinhozinho. E a gente vai comer aqui, assistir um filme, assistir alguma coisa, pra gente poder curtir nossa noite. Né, Maria?